Saluto il gruppo di preghiera Raio de Luz. É uma alegria muito grande estar aqui com vocês. Eu gostaria de convidar você para pegar a palavra de Deus, que está lá em Números, no capítulo 13. Capítulo 13 é um capítulo grande. Eu vou fazer um pequeno resumo do que acontece aqui nessa história, lá no Antigo Testamento, na página 189. Eu quero saudar também os nossos irmãos internautas que acompanham todas as pregações do Raio de Luz. Que Deus abençoe você que está fora de Maringá, em outros estados, em outros países. Que Deus também tem um plano para você, não é só para nós que estamos aqui não. Para você também que nos acompanha. E essa palavra, ela vai narrar o povo que estava no deserto, aquele povo que foi liberto do faraó. Lembra lá no Antigo Testamento? Moisés conduziu um povo para a terra prometida. Deus havia feito uma promessa lá para Abraão, antes de Moisés, dizendo que ele ia dar a terra de Canaã para aquele povo, para o povo de Israel, a terra prometida. Então eles começaram, estavam nesse momento em Números 13, eles estavam com Moisés no deserto, à busca, indo ao encontro dessa promessa, dessa terra prometida. E eles estavam lá, eu vou ler alguns versículos com vocês, depois eu vou, as partes que eu não ler, eu vou contando. Então no versículo 1, o Senhor disse a Moisés: envia homens para explorar a terra de Canaã, que eu hei de dar aos filhos de Israel. Então no versículo 1, Deus pede 12, pede que eles escolham as pessoas para irem explorar a terra de Canaã, para irem à frente do povo, para conhecerem aquele lugar. Que terra era essa? Deus havia feito uma promessa. Então Moisés enviou, pediu que fossem enviadas essas pessoas, então foram enviadas 12 pessoas, representando as tribos. Aí vai contar os nomes dessas pessoas. E dentro desses 12 homens, eu quero destacar dois nomes para vocês. Dos 12, estavam no meio deles Josué e Caleb.
E continua, vamos acompanhando comigo, tá bom? Agora, depois dele ter narrado tudo aqui, quem as pessoas que foram escolhidas, diz assim, no versículo 16, esses são os nomes dos homens que Moisés enviou como exploradores a Canaã. Moisés deu a Oséias, filho de Nun, o nome de Josué, enviando-os a explorar a terra de Canaã. Moisés disse, então o que Moisés disse para eles? Vocês vão lá em Canaã, vocês vão conhecer que frutos tem lá, que povo vive lá, como são as terras de lá, e pediu para que eles fossem para conhecer. Então essas foram as ordens que ele deu. E aí disse Moisés, no versículo 20, no final, coragem, e trazei-nos dos frutos da terra. Aí, versículo 21, partiram, pois, exploraram a terra desde o deserto, no caminho de Emate. Subiram onde se encontravam, presta atenção agora, então eles subiram pelo rio, onde se encontravam Aimã, Sessai, Tomai, filhos de Enaque, Hebron, e continua. Então, o que ele está dizendo aqui? Que tinha um povo, e começou a falar os nomes dessas pessoas que habitavam lá. Versículo 23. Chegando ao vale de Escol, onde cortaram um ramo de vide com um cacho de uvas que dois homens levaram numa vara, tomaram também consigo romãs e figos. Vou parar aqui um pouquinho. Então eles foram, e aí começou a falar esse nome, esse monte de nome difícil aqui, que foram as pessoas que eles encontraram. Resumindo, essas pessoas que estavam lá em Canaã eram gigantes, eram homens fortes, muito grandes. E aí continua e diz que eles chegam num vale, que eles viram um cacho de uvas. Olha só como que era Canaã. Um cacho de uvas foi preciso que dois homens carregassem numa vara. Pegaram figos, pegaram daqueles frutos. Imagine só, para um povo que vivia com fome, que passava fome no deserto, à busca da terra. Imagina quanta coisa aqueles homens passavam. Então, viram aqueles frutos, meu Deus, que terra maravilhosa. É a terra da promessa de Deus. Deus tinha prometido aquela terra para eles. Então, continuando, para a gente chegar no ponto. 26. Eles voltaram, os exploradores, e foram então conversar com Moisés e Arão e toda a assembleia dos israelitas no deserto de Farã. Olha agora, diante deles e de toda a multidão, relataram como foi a sua expedição e mostraram os frutos da terra. Então pense só, imagine Moisés, o povo devia estar super assim, ansioso para que eles voltassem e contassem como era a terra que Deus havia prometido. Então eles estavam aguardando para eles relatarem então como foi, como que era lá. Aí eles começaram. Olhe só como eles contaram para o povo como era a terra que eles tinham explorado. Fomos à terra aonde nos enviaste. É verdadeiramente uma terra onde corre leite e mel, como se pode ver por esses frutos. Mostraram os frutos para eles. Versículo 28. Mas, veja só, mas os habitantes dessa terra são robustos, suas cidades grandes e bem muradas. Vimos ali até mesmo filhos de Enaque, que são gigantes. Os amalecitas habitam na terra do Negebe, os iteus, os jebuseus e os amorreus habitam nas montanhas. E os cananeus habitam junto ao mar, ao longo do Jordão. Então eles começaram a contar que lá tinham gigantes. Olha, nós fomos, nós vimos os frutos, olha só os frutos. Aí no versículo 28, mas nós também vimos e começaram a falar dos gigantes que eles tinham encontrado. Dos muros enormes que haviam naquela cidade que Deus havia prometido, naquela terra. Aí eles continuam. Versículo 30, veja só agora, Caleb, que era um dos 12, preste atenção, Caleb fez calar o povo que começava a murmurar e disse, vamos e apoderemo-nos da terra, porque podemos conquistá-la.
Mas os outros que tinham ido com ele diziam: não somos capazes de atacar esse povo, é mais forte do que nós. E diante dos filhos de Israel, depreciaram a terra que tinham explorado. Veja só, Caleb, que era um dos 12, falou: para de falar assim, nós podemos conquistar aquela terra. Então o povo que estava com Caleb, um dos 12, aí então eles voltaram dizendo, no versículo 31, mas os outros diziam: não somos capazes de atacar esse povo, é mais forte do que nós. A terra, disseram eles, que nós exploramos, devora os seus habitantes. Os homens que vimos ali são de uma grande estatura. Vimos até mesmo gigantes, filhos de Enaque, da raça dos gigantes. Olha só, parecíamos gafanhotos comparados com eles. Mais uma vez, quando eles voltam a falar da terra, que era cheia de frutos, eles começam a falar de novo dos gigantes. Vocês prestaram atenção? Um pouquinho atrás, eles começam a falar: tem tudo lá, mas tem muito gigante, tem muito problema, é muito difícil. Entra Caleb e fala: não, nós podemos conquistá-la. Então os outros que estavam com Caleb de novo: não, nós não podemos conquistá-la, porque ela tem muito gigante e nós parecíamos gafanhotos. Nós éramos muito pequenos, somos muito fracos. Vira a página. Versículo 14. Naquele momento, o povo começou a gritar, o povo começou a chorar. Por quê? Porque o povo tinha esperança. Aquele povo estava esperando aqueles 12 homens voltarem, porque era o sonho deles. O sonho daquele povo era alcançar. Eles estavam ali naquele deserto, indo em direção à terra prometida. Aqueles 12 homens só foram na frente para ver como era. Então imagine só, aquele povo aguardando ansiosamente. Nossa, imagina quando a gente chegar naquela terra, todo mundo comentando. Chegam 12 pessoas e a maioria delas começa a dizer: não, não dá, nós somos gafanhotos. E começaram então a colocar tudo aquilo que, como que se fosse apertando, como que se fosse enterrando. Essa é a palavra, enterrando os sonhos de todo aquele povo. Meu Deus, será que foi tudo em vão? Será que tudo que eu fiz até agora foi em vão? Penso que aquilo, isso passou na cabeça deles. Então, olha só, olha o que, que aquele povo então começou a falar. O povo: não seria melhor que voltássemos para o Egito? Veja só, aquele povo já tinha enfrentado tantas coisas para buscar a terra prometida, e diante dos gigantes, diante de tudo aquilo que começaram a relatar para eles, eles disseram: será que não é melhor a gente deixar? Não vamos mais para frente, isso aí não vai dar certo. Essa promessa de Deus, deixa para lá, vamos voltar. Será que não seria melhor que voltássemos, desistíssemos? O medo começou a tomar conta do coração daqueles homens. O medo começou a tomar conta dos pensamentos daqueles homens. E o medo queria fazer eles voltarem atrás e desistir das promessas de Deus. E continua. Aí no versículo 6, agora vai aparecer uma outra figura. Caleb lá atrás falou que eles eram capazes de conquistar a terra. O monte deles, a maioria dos 12, disse que não, que eles eram como gafanhotos. Então surge Josué, no versículo 6, que diz assim: Josué, filho de Num, e também com ele Caleb, filho de Jefoné, que tinham explorado a terra, rasgaram as suas vestes e disseram a toda a assembleia dos israelitas: a terra que percorremos é muito boa. Se o Senhor nos for propício, nos introduzirá nela e nos dará. É uma terra onde corre leite e mel. E eles dois continuam dizendo: somente não vos revolteis contra o Senhor e não tenhais medo do povo dessa terra. O devoraremos como pão. Não há mais salvação para eles, porque o Senhor está conosco.
não tenhais medo deles. Então veja, 12 homens foram ver a terra que o Senhor tinha prometido, voltaram, e apenas 2, Josué e Caleb, apenas 2 daqueles 12 homens disseram: é possível, nós vamos conseguir, nós vamos conquistar a terra. Então por que que eu peguei essa palavra? Daí vai contar, lá no final, depois, que Moisés começa a pedir que Deus tenha misericórdia, porque Deus ficou muito bravo, porque eles deixaram de acreditar na promessa. E no final de tudo, apenas Josué e Caleb conseguiram conquistar aquela terra. E por que que eu peguei essa palavra hoje? Como eu disse, Deus fez uma promessa para aquele povo. Deus conhecia a aflição daquele povo que estava no deserto. E Deus fez uma promessa: eu vou dar uma terra para esse povo. Esse povo já sofreu demais, Deus conhecia o coração deles, então Deus fez uma promessa. E a partir daquela promessa, aquela promessa se tornou um sonho para aquele povo. Então foram. E é isso que tem acontecido. Foram, viram, perceberam que existia promessa, mas lá eles encontraram os gigantes. Lá eles encontraram os grandes muros que estavam na cidade. E então pensaram em desistir. E como eu disse, aquele pensamento tomou conta de todo aquele povo que esperava, que tinha um sonho, que tinha uma esperança. E eu queria dizer hoje aqui no grupo de oração Raio de Luz, para todos nós, que muitos dos nossos sonhos também estão enterrados. Que nós estamos como aquele povo. Nós sabemos que Deus tem promessas para nós, e Ele tem. Às vezes, quando nós olhamos aqui o grupo de oração Raio de Luz, nós vemos um monte de pessoas, um monte de gente, não é? A gente olha um povo. Mas Deus não olha assim. Não é esse o jeito que Deus olha para nós. Deus, Ele nos olha individualmente. Ele olha para mim. Ele olha para você. E Ele sonda o teu coração, Ele sonda o meu coração. E Ele sabe quantos sonhos nós trazemos dentro do nosso coração. É ou não é verdade? Quantos sonhos, quantos pedidos nós trazemos aqui. Como aquele povo que tinha esperança, que estava ansioso para ver o cumprimento da promessa, para alcançarem aquela terra. Mas quando eles viram os gigantes, eles começaram a ter medo. Começaram a se sentir pequenos. E eu sei que muitos aqui se sentem assim. Talvez diante da situação que você vive dentro da sua família. Talvez dentro da sua história. Eu tenho certeza que todos aqui, um homem que não sonha, ele já está morto. Todos nós aqui trazemos um sonho. Muitos sonhos para a nossa família, projetos, coisas que nós queremos alcançar, realizar, são sonhos. E Deus conhece, Ele sabe que esses sonhos estão aqui. E eu queria hoje fazer um convite para cada um de nós, nesse grupo de oração. Eu não sei se vocês perceberam, mas a maioria deixou nesta palavra que os seus sonhos fossem enterrados. Você percebeu isso? Foram 12. Sabiam da promessa. Viram os frutos. Mas apenas 2. Um número muito pequeno. 2. Disse: nós vamos conseguir. E eu quero convidar você hoje a não deixar que os pensamentos da maioria das pessoas que estão aí, talvez no seu trabalho, talvez perto de você, que a murmuração das pessoas dizendo que Deus não vai ouvir a tua oração, das pessoas dizendo que em vão vir ao grupo de oração, que em vão vir à missa, que em vão rezar um terço, que a coisa é difícil mesmo, que não vai dar certo, que você não vai alcançar a vitória. Talvez o próprio inimigo tem tentado ir enterrando os seus sonhos, disse: você não vai conseguir, você não é capaz.
E talvez você tenha pensado em voltar atrás e voltar à vida velha e desistir dos teus planos e desistir de sonhar e desistir das promessas que Deus tem para você. Eu quero convidar você hoje a se unir à minoria, porque sempre foi assim na palavra de Deus e sempre será. A minoria, o Senhor sempre venceu com a minoria. E nós vemos aí uma grande multidão gritando para todos os lados que Deus não existe. Que Deus tem muitas coisas, que Deus não existe, que a gente tem muita coisa para se preocupar e que é loucura, que ser cristão é loucura, que confiar em Deus é loucura, que dar passos é loucura. Meu irmão, quando eu tinha 15, 16, 17 anos, eu conheci Jesus. Eu já contei isso no Raio de Luz. Eu conheci Jesus e cheia de sede de Deus, cheia de sede, eu dei alguns passos que para os homens é loucura. Para o mundo moderno é loucura. Os passos que eu dei. Na época, loucura. Eu abri mão de cursinho, eu fiz 3, 4 vestibulares, não passei. E à noite era o único horário que eu tinha para estudar. Eu trabalhava. E o único medo que eu tinha era de me afastar de Deus. E na época, naquela época, para mim, eu falei, Jesus, eu não quero parar. Eu tenho medo de, sei lá, me afastar. Eu era tão jovem, cheia de tantas dúvidas. E na época dei esse passo, falei, Jesus, eu entrego a minha vida para você e vou me dedicar para a evangelização. Dei um passo. Acreditei. E digo para vocês que cada dia na minha vida eu vejo Deus cumprindo as promessas que Ele fez para mim e para minha família. E eu quero dizer hoje aqui, não deixe os seus sonhos serem enterrados. Não deixe que o medo tire a sua visão. Não deixe que os gigantes que estão à sua volta gritem no seu ouvido, volte para trás, porque Deus não vai realizar o seu sonho, porque Deus não vai cumprir a promessa, porque isso não é verdade. Deus vai cumprir a promessa que Ele fez na sua vida, sim, porque Ele é fiel. Eu só peço para você, não deixe de sonhar, não deixe de acreditar, mesmo que só você, na sua casa, como Josué e Caleb. Talvez você olhe dentro da sua casa e a maioria não está nem aí para Deus. Talvez os teus filhos desistiram, talvez o seu esposo desistiu, talvez a sua esposa desistiu, mas meu irmão, você ainda não desistiu. Não desista. Por isso eu digo para você, não deixe que o medo enterre os seus sonhos. Não deixe que o medo e os gigantes enterrem as promessas que Deus fez para a sua vida. Sempre será a minoria. E eu, Juliane, eu quero fazer parte dessa minoria. Eu não sei você. Eu não sei de que lado você está. Dos 10 ou dos 2. Mas o convite que o Senhor faz nesta noite é que você venha com Josué e Caleb, que você venha agora, mesmo sabendo que tem gigantes, porque tem gigantes, as coisas nunca vão vir de mão beijada, as pessoas pensam, muitas pessoas estão atrapalhadas, as pessoas pensam que para Deus dar as coisas é não estar lá e não é. Seria muito fácil para aqueles 12 homens chegarem lá e a terra está cheia de frutos e não ser habitada por nada. Seria muito fácil, as coisas de Deus não são assim. As coisas de Deus, os sonhos de Deus, as promessas de Deus, nós precisamos lutar. Sempre lutar. E por isso que eu trouxe essa palavra para você. Sonhe de novo. Se tem algum sonho, se tem coisas que você guardou que foram enterradas aí no teu coração, deixa Deus hoje desenterrar. Deixa Ele colocar de novo no teu coração os sonhos. Eu
Contei uma vez no Raio de Luz, que eu, há uns 2 anos, 3 anos atrás, algumas pessoas sabem disso, eu passei por um momento muito difícil na minha caminhada. Eu fui muito provada, porque eu sempre fui muito sonhadora. Sempre fui muito sonhadora. E os sonhos que eu sempre, quando alguém pergunta, Juliane, que sonho você tem? Deus sabe, eu não tenho, assim, sonho de... Eu nunca tive essas coisas, eu quero viajar para tal lugar, viajar, comprar isso, eu nunca fui assim. Toda a minha vida, como eu conheci Jesus muito cedo, toda a realização que eu sempre trouxe dentro do meu coração, é na questão da missão. Porque a família Deus me deu, não tenho o que reclamar, minha família é maravilhosa. E aqueles sonhos que Deus tinha colocado no meu coração, quando eu comecei a minha caminhada, quando eu era mais jovem, conforme os gigantes foram aparecendo, e eu na busca dessa terra, da realização das promessas que Deus fez para mim, chegou um momento que o sentimento que eu tinha era que os meus sonhos estavam enterrados. Quando falava a palavra sonho no grupo, a Marisa falava, que a Marisa fala muito sobre isso, eu estava com o coração assim, eu falava assim, ah, do jeito que tá bom. E lá no fundo, tinham os meus sonhos. Mas eles já estavam enterrados. E foram anos difíceis para mim. Eu pensei que eu não ia resistir. Eu confesso para vocês que foi doloroso para mim. Eu achei que eu não ia conseguir. E eu comecei a lutar contra os meus gigantes. Eu comecei a me deparar com os meus gigantes e falar, eu preciso vencer os meus gigantes, porque senão eles vão me vencer. E eu comecei a rezar e comecei a pedir para que Deus me desse força para lutar contra os meus gigantes, os meus medos. Um grande gigante que tomou quase todo o meu coração foi a decepção. Decepção com muitas pessoas. E a decepção se tornou um grande gigante. E como que tivesse afundando todos os sonhos que Deus tinha feito para mim. E graças à misericórdia de Deus, Ele pegou o meu coração, colocou a mão lá no fundo daquela terra e desenterrou de novo os meus sonhos. Tem um pedido, não é um pedido, teve algo que no íntimo do meu coração, quando eu ia para o Santíssimo, quando eu vinha à missa, no dia do meu aniversário, eu sempre dizia para Jesus, porque eu participo do Ministério de Música, nós temos 2 CDs, eu sempre dizia assim para Jesus, Jesus, que os músicos que estiverem comigo na missão tenham muita sede de Ti, Te amem mais do que a música. E eu sempre dizia isso para Jesus. E tinha uma pessoa que eu amava muito, que amo muito, e que eu sempre dizia para Jesus assim, Jesus, se fosse para eu escolher, eu queria muito que essa pessoa estivesse junto com a gente. Mas era impossível. Uma pessoa de Deus, um homem de Deus. E eu lembro que sempre eu falava dessa pessoa para Jesus. Ele estava em outro lugar, numa outra comunidade. Mas eu falava para Jesus, não para trazer essa pessoa. Eu falava, nossa, eu queria muito Jesus. Mas, e passaram-se 10 anos... Quando de repente, a gente conversa, partilhamos, e essa pessoa vem e diz, falou assim, eu sinto no meu coração que é um tempo, que nesse tempo, nesse momento eu preciso estar do lado de vocês. E eu lembro que quando eu desliguei o telefone eu chorava, eu falava, nossa Jesus, você caprichou dessa vez. Eu não falava isso para ninguém, estava aqui dentro. Então, algo muito pessoal meu. E quando a palavra diz que Deus sonda os corações, eu digo para você que Deus sonda mesmo os corações. E Ele quer sondar o teu hoje. Como Ele sondou o meu e sonda o meu até hoje. E Ele quer colocar a mão lá nos teus sonhos. E Ele quer trazer à tona e dizer para você, confia em mim mais uma vez. Não desista, não tenha medo dos gigantes. Porque você vai alcançar aquilo que eu te prometi. Você vai conquistar a tua terra prometida.
Esse é o convite que eu faço para você. Não fique com a maioria. Fique com a minoria, mas a minoria sempre vê o cumprimento das promessas. E nós vamos rezar então, nesse momento. Eu gostaria que você fechasse os teus olhos, onde você está. E aqueles 12 homens tinham um sonho, mas medo começou a tomar conta do coração deles por causa dos gigantes, dos muros. E agora, olhando para Jesus, ainda olhando para Jesus, no rosto dele, aqueles homens começaram a falar dos gigantes, dos medos. Diz para Jesus agora, quais são os teus gigantes? Fecha os teus olhos, mas abre os olhos da sua alma, olhe para dentro de você. Olha para dentro da tua história e diz para Jesus, quais são os teus gigantes? Quais são os teus medos? Quais são as tuas inseguranças que têm enterrado os teus sonhos? Que medo você traz hoje dentro de você? Que gigante você tem à sua volta? E vai desabafando com Jesus, sem medo. Se você tem medo da morte, medo de não ser curado, medo da sua família, medo que os seus filhos se percam, medo de perder tudo, diz para Jesus os teus medos, medo que o seu sonho não se realize. Talvez você se sente tão pequeno, e esse é o maior gigante, você mesmo. Entrega para Jesus agora. Senhor Jesus, eu sei que o teu coração tem tantos sonhos para mim, tantos planos para mim. Eu creio, Jesus, nas tuas promessas. Mas por alguns momentos, eu penso que tudo isso é impossível, Jesus. E por isso, neste momento, Senhor, eu quero te entregar os meus gigantes. Eu quero hoje entregar os meus medos e pedir que a tua graça, que a ação do teu Espírito tire de dentro de mim todo o medo de acreditar, todo o medo que assombra os meus sonhos, todo medo que toma conta, Senhor, de mim. Eu entrego agora e peço a força do teu Espírito. Eu quero, Jesus, como Josué e Caleb, que sonharam, que não tiveram medo, lutar para que os sonhos que tu tens para mim, os sonhos que estão dentro de mim, se realize. E agora você vai cantar. Nós vamos cantar com toda a força da nossa alma. Tudo o que Deus prometeu, eu sei Ele cumprirá. E eu peço ao Espírito Santo que possa selar cada palavra que nós cantarmos agora. Vamos cantar? Canta forte. Tudo o que Deus prometeu, proclama isso. Eu sei Ele cumprirá. Eu sei Ele não falhará. Deus sonda o teu coração e sabe o que já sonhou. E sabe de tudo que é teu. Canta bem forte. Se a espera dói e só a desilusão, se não acredita mais,
vi um justo só. Proclama bem forte agora, abraça a esperança. Abraça a esperança. Proclame tudo que é teu. Tudo que é teu. Está no coração de Deus. Não deixe de sonhar, mas tem que acreditar. Tudo que é teu. Tudo que é teu. Está no coração de Deus. Não deixe de tudo que é meu está no coração. Tudo que é meu. Canta pra você mesmo. Está no coração de Deus. Está no coração de Deus. Não deixo de sonhar. Não deixo de sonhar. Mas sem fim acreditar. Mais uma vez, tudo que é meu. Tudo que é meu. Está no coração de Deus. Está coração de Deus. Não deixo de sonhar. Voltando lá para Jesus Eucarístico, está guardado lá dentro do tabernáculo. Eu convido você a estender as tuas mãos e dar hoje um passo na fé. Jesus, aqui estão os teus escolhidos. Muitos deixaram de acreditar. E nós sabemos que tu estás vivo aqui dentro dessa catedral, o teu corpo e sangue. O teu sangue que foi derramado na cruz, tu estás aqui vivo, ressuscitado. E nós vamos cantar agora para você, Jesus. Tudo que é meu está no coração de Deus. Não deixo de sonhar, basta enfim acreditar. É para você, Jesus, que nós cantamos. Porque nós não desistimos e por isso estamos aqui. E nós escondemos dentro do teu corpo, dentro deste tabernáculo, os nossos sonhos. E cremos que o mais breve possível o Senhor realizará. Estende as suas mãos para Jesus no Santíssimo Sacramento e cante para Ele ali no Sacrário. Tudo que é meu está no coração de Deus. Está no coração. Mais uma vez, tudo que é meu está no coração de Deus. Não deixo de sonhar, mas em ti acreditar. Amém. E agora você vai se voltar para uma pessoa e vai dar um abraço nela. Para alguém da sua família, para alguém que está perto de você e vai dizer: Deus cumprirá as promessas que Ele te fez. Diga isso para Ele. Deus cumprirá as promessas que Ele te fez. Ele é fiel. Amém? Vamos dar uma salva de palmas agora para aquele que é fiel. Amém.